clássicos da literatura. Na magnífica Catedral de Notre-Dame, em Paris, vive um corcunda chamado Quasimodo. Uma noite, decide tentar uma passagem despercebida por Paris, mas acaba por ser envolvido num festival que termina com toda a população de Paris contra ele por causa da sua aparência feia e deformada. É capturado e condenado à vergonha pública quando, contra tudo e contra todos, surge a bela cigana Esmeralda, que sabia como ele era bondoso e salva-o da ira popular. Mais tarde, quando Esmeralda é acusada de bruxaria e condenada à fogueira, Quasimodo não hesita em arriscar a sua vida para salvá-la.